Beleza, galera. Boa tarde a todos. Eu sou o DJ Anderson e gostaria de pedir para vocês muito obrigado por estar aqui na nossa live para a gente reviver aí os grandes clássicos da antiga Boate Mixon. É uma boate que realmente deixou muita saudade, né? E a galera que curtiu aí entre 89 até 95, que foi o período que a boate realmente funcionou em seu auge, né? Marcou a vida de uma geração praticamente inteira, né? Pessoas que tinham aí entre 15 até 50 anos, que curtiram aquela época ali. Muitos já estão aí bem idosos, outros já estão aí quarentões, como eu. E a gente gostaria de reviver aqueles clássicos. Não dá para tocar tudo de uma live, então a gente vai dividir em blocos. Toda semana a gente vai fazer uma sequência. Umas mais antigas, outras mais recentes. E umas mais rápidas, outras mais lentas, mas a gente vai fazer uma sequência aí com as melhores músicas da Boate Mixon. Aí quem você quer mais jovem pode perguntar: poxa, mas por que você só vai tocar música antiga? Porque música nova você encontra na rádio hoje em dia, ó, na internet. É muito mais fácil, é muito mais difundido e é muito mais acessível para as pessoas mais jovens. Então, a gente resolveu fazer essa sequência porque, para juntar esse material e saber exatamente o que tocou, você precisou ter vivido aquela época. Então, para você que não viveu, você vai ver o que é que seus pais, seus tios curtiam. E a galera que daquela época também vai reviver uma das melhores boates que não só o Sergipe, mas que o Nordeste teve. Na minha opinião, em Sergipe não teve melhor, tá? Gostava muito da Tio Zé também. Outras eu não vou nem citar nome, mas a Mixon, ela não era só uma boate, ela era uma história, ela tinha um estilo de vida. O proprietário da época, o Abraão Cavalcante, ele viajou para São Paulo, visitou a Toco, a Overnight, que eram grandes boates da época, e danceterias, e tirou um pouquinho de cada coisa e trouxe resumido para Aracaju e conseguiu fazer uma boate sensacional. Não só quando era no Cotinguiba, mas também quando se mudou ali para o Pereira Lobo. E a gente vai tentar reviver os grandes clássicos dessa época, valeu? Então, quem quiser curtir aí, curta. E quem quiser pedir música também, pode pedir não só para essa live, mas para as próximas também, ok? Vamos lá. Atenção, senhores passageiros. Sejam bem-vindos à nossa viagem no tempo. A partir de agora, anos 90, Flashdance. E para comandar a máquina sonora do tempo, com vocês, DJ Anderson Jackson. Yeah.
tang ke tum bam bam ke tum bam ke tepe tepe tam bam bam ke tum bam ke pim chiki tang chiki ti tang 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 ke tum bam bam ke tum bam ke tepe tepe tam bam bam ke tum bam ke pim chiki tang chiki ti tang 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 ke tum bam bam ke tum bam ke tepe tepe tam bam bam ke tum bam ke pim ecstasy extano ecstasy extano. Sí, extano, ecstasy, extano. Chiquitán, chiquititán, tan tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe tepe tan pan, pan, que tumban, que pin. Chiquitán, chiquititán, tan tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe tepe tan pan, pan, que tumban, que pin. Te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Jackson.
Quem quiser pode pedir música aí, viu, nos comentários. Quem viveu essa época aí ou quem quer curtir alguma música dessa época aí, valeu. As melhores da boate, Big Soul, com o DJ Anderson Jackson. Com a gente, Lucy Waters, lá de Londres. Valeu, um abraço. Essas são as melhores da boate Mixon. Essa aí é linda, viu? I can stand it. DJ Anderson Jackson. Ladies and gentlemen.
tonight. Sit back, whack, jam and relax. I watch the master rock and fuck the back. And let me tell you one thing I don't like, my friend. Discrimination I can't stand. Can't stand it no more, no. I started to rhyme, and at the age of 10, I was rocking again. As I grew up and as I got old, I started to move my hips and bend my shoulders. And now I'm rocking all over the nation, and that is my new occupation. I tried to get a job, but didn't manage, yo, and I can't stand it.
As melhores da boate Mixon com DJ Anderson Jackson. Túnel do tempo aí sensacional dos anos 90, viu?
sharp as a cleaver. Some are sinners, some are praisers. Me, Turbo B, heavenly hell race. Truth from the gear makes some folks stagger. Straight to the heart like a 12-inch dagger. Motley, way of the world, gaze upon the black pearl. Um abraço aí pra Kátia Galega, curtindo aí também a gente, viu? As melhores da Boate Mixon. Therefore, for sure, I can stick and move. Pick and prove, it's time to show and prove. Cause when I step on a club scene, buying drugs, you know what it does mean. Fly girls, cutie pies, booty thighs, the size attract my eyes. Essa aí vai pra meu brother DJ Tetsu. Crazy in the 20th century.
E essa aí é a minha preferida, viu? Minha preferida da época. Plaza! Yo-yo! Measures.